Como ter ideias de vídeos em menos de 5 minutos? Você não tá mais postando vídeo no seu canal ou a qualidade dele está caindo porque você não tá tendo boas ideias? E o pior de tudo, você fica horas pensando no que gravar e não sai nada. Eu separei para você 3 maneiras de desbloquear a sua mente na hora de fazer roteiros e eu vou te provar que você só precisa de 5 minutos para isso. A primeira coisa que você vai fazer: eu tenho certeza que você não tem prestado atenção nos comentários dos seus vídeos. Ah, não sei o que gravar, meu. Se você não prestar atenção nos comentários, você está perdendo 2 coisas: ideias de vídeos e vídeos que vão ter resultados, porque a sua audiência já está mostrando interesse e, consequentemente, a entrega desse vídeo vai ser melhor porque as pessoas já estão esperando por ele. Você está entendendo? A segunda maneira: ideias não vêm do além, elas precisam de um estímulo. Vem ideia na minha cabeça. Veio. Droga. A criatividade, ela vem do estímulo. Você tá com energia, tá animado, e se você tá se cobrando, parado, desesperado por ideias, tudo que você tá fazendo é criando um bloqueio para essas ideias virem. Então, ao invés de ficar se cobrando por ideias, faz algo que estimula a tua criatividade. Por exemplo, no meu caso, eu coloco uma música bem animada no meu headphone aqui no PC e vou assistir vídeo dos gringos no YouTube, entendeu? Como que eles estão fazendo humor na gringa, como que eles estão fazendo vídeo de tutorial, como que eles estão abordando os temas de forma diferente. E aí sim, do nada, vem o tal do e a ideia aparece. E a terceira maneira: você não tem ideia na hora que você quer, mas quantas vezes durante o banho não veio aquela ideia brilhante, mas que... Lá, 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 lá. Meu Deus, que ideia brilhante! Nossa, eu preciso gravar esse vídeo. Eu vou anotar e vou gravar depois da janta. Vixe, qual que era a ideia mesmo? Você já deve ter perdido centenas de milhares de views e inscritos por causa disso. E você sabe como é que eu sei disso? Porque 90% dos vídeos com mais de 500 mil de visualizações aqui do Escola para YouTubers saíram do chuveiro também, viu? Então não deixa passar 5 minutos depois do banho, seja na hora que você deitou para dormir. Não custa nada levantar, sair do banho, anotar para garantir. Lembra de uma coisa: mais de 5 minutos já é o suficiente para você esquecer uma ideia brilhante. Ô Kaique, eu já sei como ter ideia para os meus próximos vídeos, mas tem outro probleminha aqui. E eu fiz até uma listinha para você, e eu espero que você não se importe, tá bom? Vamos lá. Eu não sei editar vídeo, fazer capa, criar título, descrição, tags, gravar, melhorar o áudio, escrever os 10 segundos iniciais do roteiro, na verdade o roteiro inteiro também, não sei, pra gente chamar atenção no vídeo, manter as pessoas assistindo, aumentar a retenção, pedir like, inscrição pra conseguir de verdade. Opa, você tá esquecendo aí do Analytics também, hein? Kaique, o que é Analytics? Putz, seguinte, se você também tem uma listinha maluca parecida com essa aí, você precisa fazer o YouTuber 360. E garante sua vaga agora, que tá com promoção de férias. Acessa aí youtuber360.com. Nossa, isso aqui é muito bom. Meu Deus, olha essa dica. Como que eu não tinha pensado nisso? Não tem como meu canal não crescer agora. Olha essa. É uma melhor que a outra.